Olha só, você sabe que eu amo a nossa vida. Mas? Essa noite virou uma chave aqui dentro, sabe? Pela primeira vez em muito, muito tempo, eu me sinto viva de novo. Me sentindo empoderada de novo. Mãe! Ela tá bem, não foi nada grave! O que tá acontecendo? Éramos agentes da CIA. Tipo, o Jason Bourne? É, mas a gente lembra das coisas. Olha, eu sabia que vocês mentiam sobre alguma coisa, mas nunca imaginei que seriam legais o bastante pra serem espiões. Não é por isso que a gente é legal. É, não é por isso que a gente é legal. Segura firme! Como nos velhos tempos, amor! Como nos velhos tempos! Sabe que se eu não malhasse o adutor da coxa, você estaria morto, né? Seu adutor da coxa salvou minha vida.